Bom dia, eu sou Carlos Pierre e se você tá aqui é porque você tá no meu canal. Vamos nessa! E aí pessoal, tudo bem? Bom dia! Bom pessoal, vou me apresentar agora, né? Eu me chamo Carlos Pierre. Sou um homem de 45 anos. Eu sou o representante comercial, pai de família, sou chefe de família, pai de um garoto de 10 anos e casado com uma jovem senhora de 42 anos. Rapaz, eu não lembro a idade dela não. Descobri, ela me mata. E esse aqui é um plano piloto de um canal que eu vou tentar criar, um canal no YouTube voltado para representação comercial. O intuito desse canal aqui é nada mais é do que mostrar a rotina de um representante comercial. Provavelmente não vou conseguir ficar botando vídeos diários e com frequências ostensivas. Até mesmo porque, atualmente, mais de 50% da minha atividade profissional está em home office. O normal é que seja em torno de 30%. Acredito eu, estou chutando. Carteira, no caso da minha atividade, na minha segmentação, eu tenho uma carteira muito extensa, o atendimento ele é demorado, muito detalhado, e aí por isso a gente demora muito com o cliente para negociar e fazer um pedido. Mas voltando ao motivo do canal, eu tô aqui dirigindo nesse momento. Eu, apesar de morar aqui na capital do Rio de Janeiro, aliás, eu não tinha dito, eu sou do Rio de Janeiro, sou carioca, sou nascido no Rio de Janeiro, brasileiríssimo, moro aqui no subúrbio, na zona norte do Rio de Janeiro, mas atuo e trabalho no sul fluminense, Costa Verde, pedacinho da região serrana e mais a Baixada Fluminense. De vez em quando eu ataco também a capital, mas porque a gente tem mais de uma pasta, a gente tem mais de um contrato, né? Então, os contratos, eles acabam pegando um pouquinho de geografias diferentes, áreas diferentes de atuação. E aí aqui o intuito desse canal é mostrar o dia a dia disso, desse trabalho, como funciona trabalhar como representante comercial, tendo a sua própria empresa, e como funciona trabalhar com um CLT, carteira assinada, onde a maior parte da minha vida, até o momento, eu sempre trabalhei com carteira assinada, gente. Beleza? Ó, não, sou um carioca da gema, eu falo gíria, eu não tenho um português correto, politicamente correto. Peguem leve comigo aí, nas críticas, mas eu aceito, eu passei do feedback, sugestões, e vamos que vamos, galera, vamos que vamos. Tentar pensar positivo, que não é fácil, não vou ser hipócrita. Eu vejo muitos canais aí, tudo bem, os caras super bem sucedidos, felizes de bem com a vida, eu espero muito que eles estejam sendo eles mesmos. Eu vou ser eu mesmo, então por isso que eu estou falando, eu vou tentar pensar positivo. Tentar ser um cara que é otimista sempre.
Beleza? Bem humorado até que eu sou. Isso aí, quem convive comigo não tem o que reclamar, não. Bom, ligar aqui o farol baixo. Já tô na rodovia Presidente Dutra, BR-116, na altura da Pavuna, o último bairro aqui que faz fronteira com a saída da capital do Rio de Janeiro. Quando a gente passar o posto da Polícia Rodoviária Federal ali na frente, a gente vai entrar no município de São João de Meriti, que é minha área de atuação também do meu trabalho. Então eu tô pertinho. Do meu bairro pra cá é bem pertinho. E pessoal, vamos falar. É isso aí, pessoal. Praça de pedágio, primeira praça de pedágio da Via Dutra no sentido Rio-São Paulo. Aqui é Seropédica, município de Seropédica. Eu tenho clientes aqui, inclusive aqui do lado direito, aqui nessa ruazinha. E a gente já tá ficando um pouquinho longe de casa. Vocês viram que eu passei direto no pedágio aí. Hoje em dia é indispensável você possuir esse tagzinho automático. E é bem importante, pessoal. Te faz ganhar um tempo precioso. Vocês viram a fila ali de caminhão para pagar o pedágio? Eu ia ficar 15 minutos. Eu, infelizmente, estou em cima da hora. Eu tenho que estar 8h30 no cliente lá em Barra Mansa. E vou parar para tomar café ainda. Se tivesse que ficar 15 minutos ali, eu não ia poder mais parar para tomar café, senão eu ia furar com compromisso. Eu sou chato com horário. Eu vou falar muitas vezes aqui, infelizmente, pessoal, da crise que estamos vivendo, né? Principalmente o que tange a parte financeira, nossos ganhos aí como representante comercial. Então não posso deixar de comentar que tem como ter um tag desse de graça, pessoal, tá? Eu mesmo há muitos anos tinha um tag que era de uma empresa X. Essa empresa estava metendo a mão a ponto que nos últimos meses que eu fiquei com ela eu estava pagando R$30 por mês. Eles sempre cobraram uma tarifa mensal para você se manter com esse tag. Ela é pioneira nesse serviço aqui. Sendo que agora no final eles estavam cobrando 30, um pouco mais de R$30 aí por mês de tarifa mensal para eu apenas ter o tag grudado no para-brisa. E aí, pessoal, eu descobri que uma empresa concorrente, através de uma propaganda no Instagram, estava dando um ano grátis nessa mensalidade se você aderisse aos serviços dela, dessa concorrente. Além disso, tão importante quanto, a tarifa desse serviço lá, dessa mensalidade, ela era 50%, pasme, 50% mais barata do que eu estava usando. Então é chato você ter que ligar, cancelar. Muitas vezes eu sou desses. Muitas vezes eu tenho preguiça, tô de saco cheio, porque tu liga para uma central, aí tu quer cancelar. Os caras no setor de retenção tentam tipo, fazer umas contrapropostas. O que eu acho um absurdo, porque tu é cliente fiel há muitos anos. Aí eles metem a mão, se acomodam em relação a isso. Aí quando tu quer sair, eles te oferecem mais barato. Enfim, a gente sabe que o mundo comercial é assim, né? E mudei. Então fica a dica aí. Fica aí pra não só para pedágios, que para mim é o mais interessante, o mais útil, mas também para estacionamentos. E vamos que vamos. Olha o visual, pessoal. Tempo fechado, tempo feio, mas pelo menos não tá chovendo. Peguei uma chuva ali atrás agora, no final da baixada.
Agora eu tô entrando aqui no Vale do Café. Vale do Paraíba, né? Visual bacana aqui, bonito, mas o tempo muito feio. Acho que eu vou pegar chuva de novo. E Barra Mansa é um lugar que chove, pessoal. Deus me livre. Olha o fluxo. O fluxo ao contrário ali tá bem movimentado. Tá até menos do que eu esperava. Geralmente essa hora é a hora do fluxo pesado no sentido contrário. Aqui a gente está no contrafluxo, né? Vou abrir aqui para um apressadinho passar. Não sei vocês, eu gosto de andar bem, mas eu não atraso ninguém. Qualquer um piscar farol e negociar, eu abro e dou passagem. Não retenho ninguém, não tenho a menor vaidade de disputar pressa com alguém. Tá, e nem fico ofendido se o cara piscar farol e buzinar. O trânsito tem que ser cabeça fria. Ipiranga Rodo Rede, onde fica o pub. Então vamos, né? Vamos pra matar a fome. Saco vazio não para em pé. Aí tem sempre os irmãozinhos caminhoneiros dormindo. Tenho equipamentos ainda, isso aqui é um plano piloto, quem sabe no futuro vocês me ajudam aí, quem sabe eu não compro equipamentos adequados, né, para fazer esses vídeos. Ih, rapaz, vou botar na vaga de idoso? Não vou. A minha consciência vai me massacrar se eu fizer isso. Aqui tá bom. Tem umas pinturas aqui no chão, então isso aqui é válido. Já botei o carro aqui antes. Bom, pessoal, como plano piloto, eu vou parando por aqui. Esse primeiro vídeo tá bom, né? Senão vai ficar muito longo. Daqui a gente abre mais um vídeo e passa para vocês todo o nosso trajeto aí, o nosso dia de hoje. Um abraço. Fica com Deus.